Puta que eu pariu, será possível que alguém gostou desse filme? Que porcaria! Caraca, hein, rapaziada, que filmaço, hein? Ação do começo ao fim, perseguição de carro, perseguição de moto, teve até dinossauro militarizado, filmaço, hein? Nossa, cara, eu amei com todas as minhas forças também, né? Inclusive, a gente teve mais de 17 espécies aqui, eu contei todas elas. Inclusive, você sabia que os dinossauros, na realidade, podem ser considerados aves? É verdade, porque eles tinham penas. Sei lá, ô nerdola, caguei pras penas dos dinossauros. Inclusive, eu vou sentir pena é de quem não gostou desse filme, porque eu vou descer seu cacete aí, moro? Que bom que eu gostei então, né? A gente teve o Teresinossauros aqui no filme, um dinossauro da classe de herbívoros que viveu no período Cretáceo. Ele tinha mais de 5 metros de altura e pesava até 4 toneladas, muito legal, né? Cala a boca aí, nerdola, senão vou te meter a porrada aqui mesmo. E você aí do meio, gostou? É, adorei, gostei bastante, cheio de ação, né? Muitas espécies também. Eu só fiquei pensando por que eles colocaram essa trama dos gafanhotos, cara. Porque os gafanhotos são um grande simbolismo do quanto a sociedade se importa com as coisas grandiosas, enquanto algo pequeno como um gafanhoto pode destruir o mundo sem a gente nem perceber. Nossa, sério que você entendeu isso? Mas tudo bem, sei lá. Pra mim faltou um pouco de dinossauro, teve muito tiro, porrada e bomba. Cadê os dinossauros, cara? Aê, frangote, isso aqui é um filme de ação, moro? Se você quer ver dinossauro na vida real, vai ver um documentário, chapa. Mas é um filme de Jurassic Park, Jurassic World. Será que é demais eu esperar ver dinossauros? Cala a boca, senão eu vou te meter a mão. Tá, tudo bem. Eu admito que a ação às vezes até funciona. Aquela cena em Malta até que foi bem legal, mas como que a Claire conseguiu correr mais rápido que um Velociraptor? E o mesmo Velociraptor depois correu na mesma velocidade da moto do Owen? Ah, então você tá dizendo que só porque ela é mulher ela não pode correr mais que um dinossauro, seu machista? Não, não é isso que eu tô falando. Se fosse o Owen, eu falaria a mesma coisa. É, de fato, isso não faz muito sentido mesmo, porque os Velociraptors conseguem atingir uma velocidade de até 49 km/h. Cala a boca, nerdola, senão eu vou aí te bater. Pode deixar, tá legal, vou ficar bem quietinho aqui. E outra, cara, como que pode o sistema de segurança de uma farmacêutica multinacional ser exatamente o mesmo de um parque de diversões, cara, pra Claire poder saber hackear o sistema? Isso não faz sentido. O que você falou, cara? É, nada, nada. Olha só, tem mais um cara descendo ali, ele parece ser um ser humano normal, em sã consciência, então vamos perguntar pra ele. Ei, ei, opa! Opa, boa tarde, tudo bom? E aí, o que vocês acharam do filme? Eu achei legal, legal sim, mas você não achou que eles ficaram martelando muito tempo essa história da menina clone em cima da gente, cara? Você é burro, cara! Você tinha que ter lido os livros pra entender essa parte! Você não leu os livros! Ah, dane-se! Esse filme é uma merda, cara! Era tudo que eu precisava ouvir. Olha só, meus amigos, existe uma grande diferença entre um filme ruim e um filme ofensivamente ruim. Porque pra quem já acompanha o canal há mais tempo aqui, sabe que eu sou um grande defensor da ideia de que o cinema, como arte, é um trabalho interpretativo, subjetivo, opinativo. Então assim, você tem todo o direito de ir assistir a um filme que tá todo mundo falando que é ruim e você gostar. Tá tudo certo, não tem nada de errado com isso. O mesmo se aplica ao contrário, você ir assistir a um filme que tá todo mundo falando que é bom e você odiar. Tá tudo certo, não tem nada de errado com isso. Isso tem a ver com a sua experiência, e a sua experiência é só sua. Ninguém tem nada a ver com isso e ninguém tem que palpitar se você está certo ou errado com o que você sentiu assistindo determinada obra. Porém, existem pontos que vão além da sua experiência, que são os chamados pontos técnicos. E aí, a sua opinião, a sua interpretação, já não é algo mais tão seletivo assim. Por exemplo, esse efeito digital do Dwayne Johnson como Escorpião Rei. É ruim! Não importa se você gostou, não importa se você teve uma boa experiência. É ruim! Mas tudo bem, não vamos só chutar cachorro morto, falar do que todo mundo já falou. Vamos pegar um filme que eu gosto também. Essa coreografia de luta em O Cavaleiro das Trevas Ressurge. É ruim! Não importa se eu tive uma boa experiência ou se eu gostei muito do filme. É ruim! E o mesmo se aplica ao filme de hoje, meus amigos. Ao nosso queridão, que foi o vídeo que mais me rendeu visualizações até hoje aqui no canal. E consequentemente também me rendeu o maior número de xingamentos. E se a gente for usar essa mesma linha de raciocínio que eu acabei de usar com os dois filmes anteriores, eu posso afirmar que o roteiro de Jurassic World de domínio é ruim. Eu tô cagando se você teve uma boa experiência. Eu tô cagando se você gostou muito do que você assistiu. É ruim. Ponto. É ruim. De novo eu reforço, eu entendo se você amou o filme, te respeito muito por isso. É bonito você se manifestar aqui nos comentários defendendo um filme que você gostou e expondo um outro ponto de vista. Tanto que teve um comentário lá no meu último vídeo que define perfeitamente essa ideia que eu tô passando aqui. Em que o Art Alligator falou: eu sou uma criança e sei que vou adorar esse filme no cinema. Legal demais, cara. É isso aí, Alligator. Espero muito que você tenha gostado, cara. Espero que você tenha se divertido demais. Porque esse é um típico comentário coerente de uma pessoa que entende que cinema é sobre experiência. E se ele gostou e eu odiei,
lei, tá tudo certo. Mas esse não é o caso da maior parte das pessoas, não. Como esse senhorito aqui que comentou que eu não gostei do filme porque eu não li os livros. Ou esse outro aqui que falou que eu não entendi o filme porque ele foi focado em outro público que não era pra agradar aos fãs de Jurassic Park. Sendo que é assim, cara... Essa frase nem faz sentido, mano. E pra esses dois camaradas aí, eu vou responder de uma forma muito simples. Primeiro, uma obra cinematográfica precisa se sustentar por conta própria. Não é aceitável você assistir um filme, comprar um ingresso, sendo que você tinha que ter lido um livro antes, porque quando você compra um ingresso, você não ganha o livro de presente. Eu compro um ingresso de cinema pra assistir a um filme fechado, então é assim que ele tem que funcionar. Então para de passar pano pra filme ruim, com roteiro ruim, alegando que era necessário ler o livro antes. Nunca vai ser necessário isso num cinema de qualidade. Nunca vai ser preciso ler um livro antes de entender uma obra de cinema. Esse argumento é péssimo e eu odeio ele com todas as minhas forças. Então, pra enterrar esse assunto de vez, pensa dessa forma. O livro ou o quadrinho, que serve como material original pra um filme, pode ser utilizado como complemento. Como uma experiência adicional pra aquele espectador que leu pegar uma coisinha extra, se sentir recompensado por ter lido. Mas nunca, e repito, nunca pode prejudicar a pessoa que não leu. Ai, Rafa, mas os filmes da Marvel sempre fazem isso, né? Você tem que assistir 750 obras e ler os quadrinhos pra entender tudo. Sim, hoje em dia é assim. E eu condeno esse tipo de atitude da Marvel. Mas usando a própria Marvel como exemplo, eu já disse pra vocês que, pra mim, Vingadores Guerra Infinita é um exemplo magnífico de um roteiro muito bem estruturado que faz tudo isso. Se você não tiver assistido nada da Marvel, você ainda assim consegue acompanhar tranquilamente a jornada do Thanos. Não vai ser a mesma experiência, mas é completamente possível. Porque no começo, eles explicam rapidinho o que são as joias, eles nos relembram brevemente os eventos passados importantes, que vão ser importantes pra essa trama, e a maior prova disso, meus amigos, é que a minha mãe assistiu Guerra Infinita comigo e ela adorou, mesmo não tendo visto mais nada da Marvel. E ela entendeu, sem ter que ter lido os livros ou os quadrinhos. Porque é um filme que funciona, esse argumento não faz sentido nenhum, brother. E já pro outro camarada que comentou aí que esse filme não foi feito pra fãs de Jurassic Park, tipo assim, eu nem sei o que te responder, tá ligado? Acho que isso aí é só maluco mesmo. Enfim, meus queridos, ponto é que eu decidi revisitar essa obra aqui, agora com spoilers, pra fazer uma análise minuciosa, longa, detalhada, cheia de curiosidades, e é claro, atingir o objetivo que a gente faz de melhor aqui nesse canal, né? Nos divertir com a desgraça alheia. Porque sério, Jurassic World Dominion é tenebroso, um dos piores roteiros em blockbuster que eu assisti recentemente, e uma prova do que acontece quando estúdios querem apenas lucrar em cima da nostalgia, sem querer gastar neurônios pra minimamente abrir discussões interessantes, criar cenas de ação marcantes ou pelo menos fechar as pontas que eles mesmos abriram. E diferente dos comentários agressivos que eu recebi naquele vídeo, que só ficam apontando o dedo e falando que eu estou errado sem nem sequer argumentar, eu, diferentemente, aqui nesse vídeo de hoje, posso provar tudo que eu estou prestes a dizer. E é exatamente isso que a gente vai fazer no vídeo de hoje. Porque pra quem não me conhece, eu sou o Rafa Camargo e esse é mais um episódio do quadro Refuse. Se você quer entender um pouquinho mais do porquê que Jurassic World não é domínio e sim um declínio, eu convido você pra vir comigo, porque sem mais delonga, solta a vinheta e vamos nessa! Muito bem, meus queridos e minhas queridas, antes de começar, eu quero te agradecer por ter clicado aqui na minha carinha mais uma vez. Mesmo com esse vídeo de hoje não sendo um tema quente, mesmo ninguém mais estando falando desse filme, porque de fato, eu apoio isso, tem que cair no esquecimento essa porcaria mesmo. Mas o fato é que eu estou fazendo esse vídeo pra mim, cara, pra divertir vocês, mas pra enterrar esse assunto de vez no meu coração. Então, obviamente, como esse vídeo não vai ter um alcance natural como os outros aqui do canal tem, eu já peço muito a sua ajuda. Então deixa seu like aqui embaixo, não te custa nada, é rapidinho e me ajuda demais. E se você for novo por aqui, seja muito bem-vindo, não deixa de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações pra ficar por dentro das próximas novidades. E é claro, não deixa de conferir o meu clube de membros, que eu vou colocar o link aqui do lado pra você que pode e quer ajudar o trabalho que eu faço ainda mais. E por fim, não deixa de conferir a loja oficial do canal Refuse, que a gente tem diversos modelos de camiseta por lá, inclusive alguns modelos de Jurassic Park, porque sim, eu sou muito fã dessa franquia, muito fã mesmo. E já respondendo alguns comentários do vídeo anterior também, essa tatuagem não é fake. Ela não é de rena e nem de salgadinho, porque eu nunca vi uma tatuagem de rena ou de salgadinho durar mais que 3 meses. Mas enfim, loja Refuse, clube de membros, inscrição, tudo mais, acho que já cobrimos tudo. Então, bora pro filme. O filme começa com uma sequência que já de cara me dá vontade de pegar aquele roteirista pelo pescoço, cara. Ô, Rafa, eu tô vendo que você mudou de roupa. Não tá preocupado com a continuidade dos seus vídeos, não? Sim, é claro que eu mudei de roupa, porque esse vídeo está sendo feito em etapas. Seria apenas tortura me sujeitar em analisar essa obra no detalhe em apenas um dia. Não existe nada no mundo que me faria fazer isso. Mas se fosse uma obra, pelo menos, que tentasse esconder os seus próprios errinhos de continuidade, eu até poderia tentar fazer o mesmo. Mas como o continuista de Jurassic World Dominion não estava presente na sala de edição, como vocês podem ver aqui nessa cena em que o Alan Grant pega o livro do Dr. Malcolm, joga na mesa e depois a Ellie fala alguma coisa e quando volta pro Alan ele tá segurando o livro de novo, eu também acabei liberando o meu continuista. Mas voltando, meus queridos, por que essa cena me enche de raiva, cara? Porque assim,
Um trailer de filme pode ser o que for. Pode ser grandioso, como os trailers do Christopher Nolan, pode ser detalhado e que até entrega demais, como os do Zack Snyder, pode ser dramático, que nem Vingadores, mas uma coisa que eu condeno é trailer mentiroso, cara. E não só o trailer, como todo o material promocional de divulgação pra Jurassic World Dominion. A sinopse oficial, e repito, oficial, divulgada pela Universal Studios é: 4 anos após a destruição da Ilha Nublar, os dinossauros agora vivem e caçam ao lado de humanos em todo o mundo. Esse frágil equilíbrio remodela o futuro e deve determinar de uma vez por todas se os seres humanos continuarão sendo a espécie dominante em um planeta agora compartilhado com as criaturas mais temidas da história. E isso é mentira, meus amigos. Essa informação é falsa, ela é mentirosa, porque ela não está no filme. Aquela cena dos trailers que mostra o Mosasaurus atacando um barco pesqueiro não faz parte do filme. Aquela cena do T-Rex invadindo um cinema drive-in também não faz parte do filme. Então, aonde é que essas cenas estão? Aqui, nessa sequência de abertura, nos contextualizando sobre o que aconteceu entre o filme anterior e o começo desse. Ou seja, caso você ainda não tenha entendido, esse filme começa com uma cena de notícias, uma montagem de jornais nos contando o que era pra ser a sinopse do filme inteiro. O filme era pra ser o que os roteiristas pegaram e colocaram aqui nesses primeiros 3 minutos de abertura. E o mais frustrante pra mim, cara, é que essa ideia que está na sequência de abertura é o que eu queria ter visto nesse filme inteiro. Dinossauros pequenos pegando crianças, estegossauros atravessando estradas e causando acidentes de trânsito, noivos jogando pombinhas pro alto e as pombas sendo devoradas por pterossauros, alossauros destruindo os trailers em campings. É muita criatividade, cara, é muito bom, é genuinamente bom. Então eu te pergunto, por que o filme inteiro não foi sobre isso? Porque ao invés disso, já na sequência de abertura, nós somos introduzidos para o que será de fato a grande ameaça da história: uma indústria farmacêutica chamada Biolab. Opa, Biolab não, pelo amor de Deus, Biolab é uma empresa que eu trabalhei, chama Biosyn. Apesar que o logo deles é bem parecido, né? Será possível que... Enfim, aí nós temos mais alguns vislumbres do que o filme poderia ter sido, com guepardos caçando dinossauros e pterodátilos montando seus ninhos em cima de prédios. Mas não, nós não vamos assistir a isso, porque o filme tem algo muito mais interessante pra contar: a história de Claire, Zia e aquele moleque insuportável do filme anterior invadindo uma fazenda pra resgatar um filhote de Triceratops. E eu não sei se vocês estão entendendo o que eu estou dizendo aqui, tá ligado? Mas assim, cara, pra deixar ainda mais claro, tudo que eu estou prestes a analisar nas cenas individuais são problemas de cada uma das cenas, mas esse filme, ele tem um problema macro, interno, muito grande. E o problema é esse: é o fato de que eles nos apresentam a ideia de que o roteiro seria em grande escala acompanhar o que essa liberação de dinossauros causou no mundo, mas aí a gente sempre volta pro micro. Sério, quantas vezes os filmes de Jurassic Park vão me enganar, vão mentir pra mim, fazendo eu entrar numa sessão esperando uma coisa, só pra que a história que me seja entregue de fato seja exatamente a mesma que eu já vi 500 vezes. Sério, quantas vezes eu vou entrar numa sessão esperando dinossauros nas cidades, criando caos e destruição, só pra que na verdade o filme seja focado em dinossauros dentro de um ambiente controlado por uma organização? Caralho, isso é literalmente o que eles fizeram em todos os filmes dessa franquia até hoje. Jurassic 1 tem o parque como ambiente, Jurassic 2 tem o parque destruído como ambiente e algumas cenas na cidade no final, Jurassic 3 tem o parque destruído como ambiente, Jurassic World tem o parque como ambiente, Jurassic World 2 tem o parque destruído e depois a casa de um velho por algum motivo. E esse aqui me vendeu no final do filme anterior e nos trailers também que ele seria a válvula de escape, ele seria o primeiro diferente da franquia, ele poderia apresentar algo novo. Mas aí o que eles decidem fazer? Me trazer mais um filme de dinossauro dentro de um ambiente controlado. Só que aqui não é um parque, e sim um santuário natural da farmacêutica. Mas fique tranquilo, porque a gente vai chegar lá. Porque antes precisamos acompanhar o Owen e os seus 7 cavaleiros perseguindo uma manada de parossauros e conseguindo laçar um deles. Porque sim, aparentemente o Owen virou um cowboy. E ele consegue prender esse dinossauro com uma corda e um pedacinho de tronco. Sendo que assim, eu nem vou entrar no detalhe do quão absurdo é ele conseguir prender um bicho de 7 toneladas dessa forma, mas eu quero sim me apegar em um assunto que vai ser um grande problema aqui nesse filme. Um problema seríssimo, um assunto grave que me irrita profundamente: a mãozinha de pare desse filha da puta. Vamos deixar uma coisa muito clara aqui: Owen Grady é um comportamentalista animal que foi contratado pelo Jurassic World como treinador de Velociraptors. E a fonte dessa informação é direta do site Jurassic World Wiki, tá legal? Então vamos recapitular: comportamentalista animal contratado pelo Jurassic World pra treinar
Raptors. Ou seja, faz sentido lá no Jurassic World 1 o Owen ficar preso na jaula com os Raptors e usar da mãozinha pra evitar ou pelo menos tardar o ataque. Porque o Owen treinou aqueles mesmos Velociraptors desde que eles eram bebês, então criou-se ali uma relação de adestramento. Ou seja, se o Owen fizer o maldito do pare pra qualquer um desses quatro Velociraptors que estavam com ele desde o Jurassic World, incluindo a Blue que está viva, eu compro a ideia. Agora, pra qualquer outro dinossauro que não seja esses quatro, eu invoco a carta da putaria, porque isso é putaria. O Owen não tem poderes mágicos, o Owen não é um Jedi, ele não é a Wanda ou um X-Men que só faz o sinal de pare e qualquer dinossauro automaticamente para. Isso não faz sentido, cara, isso não faz sentido nenhum. Então, a partir de agora, nós teremos um contador aqui embaixo, em algum lugar da tela, com todos os momentos em que o ex-Owen entra em cena e que tudo é solucionado por conta do seu grande poderzinho de pare. Eu vou colocar o ex-Owen aqui do lado. Então, começando o contador agora com a cena do parasauro. Owen sai com o seu parasauro e a trilha sonora fica inspiradora, como se tivesse rolado uma grande vitória, mesmo que a gente viu que tinha uns 8 parasauros ali e apenas um foi resgatado. Então, sei lá, os outros devem estar comendo crianças enquanto eles celebram pegar esse aqui. Mas antes que você possa comemorar e celebrar, percebemos uma ameaça no fundo, observando o Owen à distância. Uma ameaça chamada... Pera, eu tenho isso anotado em algum lugar aqui. É uma ameaça chamada... Pronto. Pode colocar a música de suspense novamente. E é aí que temos um grande vilão, uma ameaça olhando o Owen à distância, uma ameaça chamada Rain Delacour, um personagem crucial pro andamento dessa trama. Não, ele não é. E depois disso a gente é apresentado para o pior dessa trilogia, cara, a porra da menina clone, que eu não consigo entender por que alguém achou que era uma boa ideia. E ela me é apresentada em uma cena que é genuinamente boa. Uma homenagem breve, rápida ali ao enquadramento clássico do filme de 93, com um brachiossauro mostrando todo o seu esplendor e sendo um dos poucos momentos nesse filme que a gente tem dinossauros interagindo com o nosso mundo. Pena que essa cena perde todo o seu brilho no momento em que a menininha fala algo no ouvido de um funcionário que a gente nunca chega a ouvir o que é. E eu me questiono, por que que o diretor achou importante a gente saber que ela tá falando algo pro cara, mas não achou importante a gente saber o que que era essa informação? Porque ele precisa escolher uma das duas coisas, ou eu vejo a menina falando e descubro que ela está falando, ou pelo menos tenho informações suficientes para supor, ou é melhor não mostrar nada, deixa eu continuar vendo o brachiossauro. Porque raios eu vejo ela falando e não vejo o que ela disse. Mas enfim, para facilitar a vida de todo mundo, eu trouxe aqui algumas suposições do que ela falou para esse cara. Você sabia que esse filme vai ter uma legião de fãs tão grande que não importa o quanto de cagada a gente faça, sempre vai ter algum trouxa defendendo? Você sabia que no canal Refuse você tem a opção de virar membro por apenas R$4,99 por mês? Você sabia que Jurassic World Dominion, na verdade... É o quê? Porque sim, tirando esse breve momento da menina clone, ela passará o resto do filme inteiro fazendo careta de menina rebelde, sofrendo na adolescência. E bom, passando esse momento maravilhoso, nós temos a união da família, nos mostrando que os três estão vivendo afastados pra tentar proteger a menina clone de se tornar conhecida pelo mundo. Mas é claro que eles não estão sozinhos, porque a Blue também está na área, morando ali pertinho como vizinha e com um bebê recém-nascido. Mas a família do Owen e a família da Blue também não está sozinha, porque no meio da floresta, ele está observando tudo. Sim, ele, Rain Delacour, o grande vilão, que diz no telefone pra alguém que ele conseguiu achar o Raptor e as crianças. Nossa, com quem será que ele está falando, não é mesmo? Essa é uma grande dúvida. Mas bom, meus queridos, eu admito que até esse momento, as coisas não estavam ótimas, mas elas ainda não estavam terríveis. Porque foi a partir dessa próxima cena que eu comecei a ficar realmente encabulado com o que eu estava assistindo. Porque é aqui que nós somos apresentados à grande estrela desse filme. Se você está pensando no Dr. Alan Grant ou Ellie Settler, você está bem enganado. Porque a verdadeira estrela desse filme apresentada nessa cena são os gafanhotos gigantes. Que por sinal rendeu excelentes comentários lá no meu último vídeo, com um em particular que me marcou demais, que foi o Gafanhoto World Dominion. E um outro gênio que comentou que adorou ver esse filme sobre gafanhotos e crianças adolescentes e que tinha até dinossauros. Gênio. Mas bom, o fato é que Ellie Settler toma conhecimento dos gafanhotos em uma fazenda que estão comendo toda e qualquer plantação que não seja com sementes da Biosyn. Mas pera, pessoal. A Biosyn tem a ver com sementes? Eles não são uma empresa farmacêutica? Eles produzem sementes de alimentos e também tem uma reserva natural, uma espécie de zoológico com dinossauros, enquanto ainda assim querem descobrir a cura do câncer? Bem grandinha essa empresa, né? Sim, essa empresa é tão grande que o CEO dela é o Tim Cook, o CEO da Apple. Mas fique tranquilo porque a gente também vai chegar lá. Porque antes a Ellie vai ao encontro do Dr. Alan Grant e pede a ele para investigar o que está acontecendo, e ele topa imediatamente embarcar na viagem com ela. Sendo que aqui vale reforçar um ponto. Em Jurassic Park 3 rolou uma
cagada de roteiro fenomenal que os fãs nunca perdoaram, porque no final do primeiro todo mundo queria esse casal juntos e ficou implícito que isso poderia acontecer. Mas no terceiro, a Ellie aparece casada com outro cara e já com filhos e tudo mais. Então, na tentativa de dar aos fãs o que eles realmente querem, Jurassic World Domínio coloca uma fala da Ellie dizendo que ela e o marido se separaram e não deu certo. É isso aí, simples assim. É assim que um bom roteirista trabalha, não é? Resolvendo as coisas da forma mais rápida possível. Ela era casada, mas a gente quer colocar os dois juntos? Fácil, separa eles. Como é que a Ellie vai conseguir acesso pra entrar na Biosyn? Fácil, coloca o Ian trabalhando lá dentro. O que aconteceu com o Alan nesse tempo todo depois do Jurassic Park 3? Nada, ele continuou escavando dinossauros tranquilamente. Então quer dizer que esses dois personagens estavam vivos durante os eventos de Jurassic World 1 e Jurassic World 2 e eles fizeram nada a respeito? Exatamente isso, eles estavam dormindo. Tá vendo? Não é tão difícil ser roteirista. Enfim, os dois partem em direção a Biosyn, enquanto o Owen e a menina clone tomam conhecimento de que a Blue e a sua filhinha estão morando ali por perto, quando ela tenta alimentar o bebê e a Blue aparece pra defender sua filha. E é claro, o Owen vê a Blue chegando e não se aguenta, né? Pare! Mas essa aqui eu vou deixar passar, porque essa é a Blue, então faz sentido por tudo que a gente já comentou. Apesar de eu garantir pra vocês que é uma das poucas vezes no filme inteiro em que isso vai fazer sentido. Porém, é também nesse momento que ele ataca. Sim, ele. Rain Delacourt, pegando a Blue e a menina clone e colocando em um caminhão. Owen e a Claire ficam desesperados e decidem ir pro seu caminhão pra tentar resgatar a menina, mas a Blue aparece e é claro... Pare! O Owen faz uma promessa de que trará sua bebê de volta, mas a Blue fica muito mais puta e dá uma arranhada na mão dele. Mas o Owen não desiste. O pare precisa funcionar e ele tem uma outra mão. Então ele usa sua outra mão e pare novamente, reforçando a promessa de que ele trará a bebê de volta. E a Blue entende. É isso aí. A Blue entende a promessa verbalizada por um ser humano. Eu já falei isso na minha outra crítica, cara, que assim, os dinossauros aqui nesse filme, eles deixaram de ser animais. E essa cena comprova isso. Um dinossauro entendeu a promessa que um humano fez. Eu já falei sobre isso. Vamos só seguir, né? Enfim, Owen e Claire tentam ir atrás do caminhão e não conseguem, e aí eles ficam sem informações. E quem será que pode ajudar eles nesse momento? É claro, ele. O roteirista, que faz com que aquele moleque do filme anterior trabalhe na CIA, cara. Eu não consigo falar essa frase sério. Isso é absurdo, absurdo. Mas voltando, vou tentar me recompor. Aquele moleque do filme anterior trabalha na CIA agora, pra dar todas as informações que eles dois precisam. Isso mesmo, aquele moleque que tava passando repelente no avião, cara. Aquele moleque cuja única experiência no currículo era trabalhar numa ONG anti-vulcões. Esse moleque entrou pra CIA. E eu te pergunto, qual o motivo disso? O fato de que o roteiro precisava que alguém dissesse pro Owen e pra Claire que ele, sim, ele, Rain Delacourt, ia fazer uma pausa em Malta. Como é que a CIA sabia disso? Sei lá eu. Enfim, é aí também que Alan Grant e Ellie Sattler chegam na Biosyn e são recebidos pelo CEO da Apple, Tim Cook. Não, não, Rafa, o nome desse personagem na verdade é Lewis Dawson. Não, não pode ser. É isso mesmo? Lewis Dawson, aquele cara que aparece brevemente em Jurassic Park 1 e que recebe os embriões por meio do gordinho que morre na lama. Sim, é ele. E eu te pergunto, meu amigo, o quão atolado em bosta você tem que estar num roteiro pra ter que apelar a um personagem que teve 2 minutos de cena? Isso é patético. Patético, meus amigos. O vilão do seu filme é um cara que apareceu por literalmente 2 minutos na franquia original, cara. Que vergonha, mano. E como se isso não fosse patético o suficiente, a atuação desse cara com certeza deixa tudo pior. Porque nós temos aqui o ator mais folgado do mundo inteiro, meus amigos, que deve ter lido no roteiro que ele precisava compor um personagem com traços de um grande e renomado CEO de uma grande corporação, e ele automaticamente foi ver os vídeos do Tim Cook, CEO da Apple, e pronto, voilá, personagem composto. Pra que camadas? Pra que estudo? É tipo alguém virar pra mim e falar: Rafa, preciso que você grave a próxima cena desse vídeo tentando parecer um personagem de algum outro canal de críticas brasileiro. Tá legal? Que tal assim? Não, Rafa, assim tá idêntico ao Refúgio Cult. Tá legal? E agora? Perfeito, agora está perfeito. Esse personagem é patético, tem uma motivação patética, trejeitos patéticos, mas não tão patético quanto mais uma das atribuições dessa grande farmacêutica, que tem salas de aula para o professor Ian lecionar seus alunos. Mano, será que alguém dessa sala de roteiros sabe o que faz uma farmacêutica? Porque aqui eles estão fazendo tudo, menos remédio. E é aí que a gente entra na cena de Malta, mas eu não aguento mais essa tortura e vou ter que continuar em outro dia. Bom, meus amigos, então, dando sequência a esse raciocínio que eu estou falando pra vocês nesse vídeo, que claramente está sendo gravado no mesmo momento do vídeo anterior, eu quero concluir dizendo que...
Peraí, que é só um alarme, tá? Ai, meu pai do céu, não acredito que eu esqueci de comprar o presente da minha namorada. Cara, o aniversário dela tá chegando e ela disse que queria ganhar alguma coisa diferente e criativa. Apesar que assim, se pensar bem, eu até posso dar um chocolatinho normal, né? Acho que com um chocolatinho passa, não passa? Rafa, não, por favor, Rafa, não faça isso! Eita, o que é isso, cara? Quem que é você? Por que você tá machucado? Eu sou você, daqui 2 semanas, se você entregar esse presente pra sua namorada. Jesus amado, ela vai ficar tão brava assim? Cara, o pior é que eu tô sem ideia, ela falou que queria alguma coisa criativa. Você tem alguma coisa pra me ajudar? Olha, na verdade eu tenho sim. Se você quer impressionar seu namorado ou sua namorada de verdade com algo diferente, criativo e que vai durar para sempre, eu te apresento o Música de Presente. Um projeto musical que vai eternizar e dar mais harmonia pra história de vocês. A ideia é bem simples, você entra em contato com eles pelo Instagram, conta sua história e o que você quer que tenha na música, como nomes e datas importantes, e o resto fica por conta do artista, que vai montar uma música personalizada, subir no Spotify pra você poder entregar o presente de uma maneira criativa também. E aí, o que você acha? Melhor do que dar um chocolatinho barato, né? Cara, eu vou te falar que eu achei uma boa sim, viu? Vou nessa, com certeza, decidido. Vou comprar uma música personalizada do Música de Presente. Oh, que alegria, era tudo que eu esperava. Então essa nova realidade em que você apanha por dar chocolates nunca mais vai existir. Eu estou livre e posso finalmente descansar em paz. Tchau, tchau, Rafa do futuro que apanha da namorada, viu? Até mais. E pra você que ficou interessado, não deixa de conferir o Instagram Música de Presente, que vai ficar aparecendo aqui na tela, e surpreenda quem você ama também. Eu não cheguei a comprar o serviço, mas a minha namorada comprou e me deu de presente uma música que marcou um momento muito especial na nossa história e eu gostei bastante, por isso que tô recomendando aqui pra vocês. Então não deixa de conferir, e na hora que você for contatar os serviços pra fazer um orçamento, não deixa de falar que você veio aqui do canal pra ganhar um desconto extra, combinado? E agora sim, vamos voltar para o nosso vídeo. Bom, meus amigos, voltando. Antes de Malta, nós somos levados para a menina clone, que está sendo transportada em um caminhão de sequestro para o outro carro, agora sob a responsabilidade de... Peraí que eu também anotei esse nome, só um minutinho, porque essa aqui é a super vilã do filme, ela tem um papel crucial, peraí... Opa, achei, pode voltar. Então agora a menina está sob a responsabilidade dela, sim, ela. Soyona Santos, a grande vilã, que não medirá esforços para... Ô, Rafa, mas o vilão não era o Rain Delacour? Era, mas só vamos seguir. A menina vai para a custódia dela, sim, Soyona Santos. Mas uma pilota que estava ali por perto vê tudo. E o porquê que a pilota se importa? Eu não sei, ela não tem nenhum motivo pra se importar. Owen e Claire chegam em Malta e encontram Barry, aquele antigo amigo do Owen que treinava Raptors com ele em Jurassic World 1. E durante os cumprimentos ele dá um abração na Claire dizendo que estava com saudades, abre um sorriso, mesmo que a última fala dele em Jurassic World em relação a Claire tenha sido de que ele não aguentava mais aquela mulher insolente. Ele odeia ela, então por que tanta alegria, roteirista? Será que você não leu o que escreveu no filme anterior? Ou talvez seja só porque agora ela virou namorada do melhor amigo dele? Afinal... quem nunca fez isso, né? E beleza, meus amigos, a partir de agora acontece algo muito grande, não pro filme, mas pra nossa análise. Porque nessa sequência, Jurassic World Dominion deixa por completo de ser um filme de dinossauros e vira uma mistura de Missão Impossível com Velozes e Furiosos. Então a cena em si não é de tudo ruim. Mas primeiro, ela não pertence a esse filme. E segundo, ela desperdiça algumas boas ideias que poderiam ter sido desenvolvidas. Primeiro, eles entram em um saguão secreto, dando uma moedinha pra um mendigo que libera uma porta de aço e se deparam com um mercado negro de compra e venda de dinossauros, rinha de dinossauros, dinossauros comestíveis. Então essa cena serve pra enterrar de vez aquela premissa maravilhosa que a Universal nos vendeu. Como é que aquela premissa de Jurassic World Dominion é sobre espécies dominantes? Qual espécie vai dominar quem se você tem essa cena no seu filme mostrando quem já dominou quem? Como é que alguém aprova aquela sinopse de divulgação se tem essa cena no filme? Enfim, a Claire decide ir no banheiro desse mercado negro e coincidentemente quem é que vai no banheiro também? A pilota que viu a menina clone. Eita coincidência, hein, meus amigos? Que coincidência, cara, mas quer uma coincidência maior ainda? A Claire não perguntou pra ninguém desde que ela chegou nesse lugar sobre a sua filha e o paradeiro dela, porque claramente a orientação é esperar ele aparecer. Sim, ele, Rain Delacour. Mas por motivos de roteiro preguiçoso, a Claire decide que essa pessoa, justamente essa pessoa, é digna da sua confiança. E ela decide perguntar pra pilota se por acaso viu a filha. Assim, por acaso, né? Só por acaso, porque calhou, né? Calhou dessa ser a única pessoa do mundo que teria essa informação. Muita sorte, né? Mais sorte ainda é que essa pilota, por algum motivo, se importa com a relação de uma mulher que ela nunca conheceu ou viu na vida e que ver essa foto desperta algum gatilho nela. Mas deixe isso pra depois, porque a partir de agora...
Nós não estamos mais em Jurassic Park, e sim em Missão Impossível. Oi, Barry, vem ele chegando. Sim, ele, Rain Delacour. E passam a informação para Claire. A equipe de snipers do Barry já está posicionada, apenas aguardando a negociação dos malfeitores. E é aí que nós temos um encontro entre dois grandes vilões. Estamos falando de um encontro nível Thanos e Darth Vader, Coringa e Bowser. Sim, eles dois, Rain Delacour e Soyana Santos, que estão negociando o transporte de dois Atrociraptors. Mas eles não são Atrociraptors normais. Porque lembra do que eu falei lá na minha última crítica, de que os roteiristas aqui desse filme não acham dinossauros intimidadores por conta própria? Um T-Rex perseguindo um ser humano porque ele é uma fera incontrolável? Isso aí é passado. Um espinossauro perseguindo uma família porque ele é uma fera incontrolável? Passado também. A bola da vez são dinossauros militarizados, assim como esses Atrociraptors que atacarão qualquer coisa para a qual um laser for apontado. Ou seja, o dinossauro não é mais a ameaça por si só, e sim o humano que está no controle das coisas. Ai, cara, que ideia de bosta! Mas é no momento em que o dinheiro é colocado no chão que tudo muda, porque a equipe do Barry aparece e surpreende a dupla de vilões apontando armas de diversos locais para eles. Então assim, acabou, né? Porque tem arma de tudo quanto é lado, os dois vilões não estão armados, não dá muito pra eles saírem dessa situação, né? Ah, mas dá. E eu nem te conto como. Andando, meus amigos, é isso aí. A equipe do Barry começa a atirar e o Delacour entra em uma porta vermelha que convenientemente estava ali por perto, mas a Santos sai andando. É isso aí. A Santos vê a primeira bala voando e simplesmente sai andando, caminhando normalmente. E pensar que essa franquia já foi sobre a gente acreditar que esse mundo com dinossauros poderia existir, né? Mas é claro que se a equipe da CIA, com militares treinados e snipers de todos os lados, não foram capazes de parar eles, sim, ele, Rain Delacour, quem é que poderá pará-lo? Owen Grady, o comportamentalista animal que por algum motivo virou o Tom Cruise aqui. Um comportamentalista animal tem mais poder que militares da CIA. Os dois saem correndo pelo mercado negro em uma perseguição intensa, até que numa tentativa de criar uma distração, Delacour atira no cadeado de duas jaulas e bum, um Carnotauro e um Alossauro aparecem. Delacour se assusta e cai no lugar que estava rolando a rinha de dinossauros, mas é claro que frente a duas ameaças carnívoras, o nosso meninão também não se aguenta, né? E vai usar a sua melhor arma, então pare com o Carnotauro e pare com o Alossauro. Pare em dose dupla aqui, meus amigos. E o pior, funciona. Owen escapa com o seu maldito pare e cai no terreno da rinha, encontra o Matt Damon Sauros e obviamente rola uma luta mano a mano, porque afinal isso aqui não é mais Jurassic Park, e sim um filme de ação qualquer, então... Por que não? A luta rola até que Owen, o grande druida e encantador de animais, consegue a ajuda dos dinossauros da rinha para imobilizar Delacour e ele pergunta onde está a menina clone. Delacour diz que não sabe de nada, que entregou para ela, sim, ela, Soraya Santos, porque ela está no comando. Mas é claro que mesmo imobilizado, ele não vai morrer, afinal ele é nosso vilão, ele foi construído desde o começo do filme para ter uma grande participação, ele vai morrer, né? Ele vai morrer, né? Sim, ele morre nesse momento, devorado por um outro dinossauro que sequer se incomodou com a presença do encantador de dinossauros ali na frente. Um comportamentalista animal tão confiante na sua técnica que imediatamente vira de costas para um predador que acabou de devorar uma presa para avisar a Claire de quem de fato é a vilã desse filme. Sim, ela, Soraya Santos, ela com certeza nos acompanhará até o fim dessa trama. Então a Claire parte para persegui-la numa luta mano a mano também, porque afinal a Claire também deve ser uma militar, e depois de imobilizar nossa grande ameaça, pergunta onde a sua filha está e obtém a temida resposta de que a menina clone está na Biosyn, mas agora já é tarde demais porque Santos atraiu um Atrociraptor treinado para matar e aponta o laser para a Claire. Então a Claire vai morrer, com certeza, né? Ela não vai ficar viva, né? Ela vai ficar viva? Vai, né? Sim, ela escapa de um Atrociraptor treinado cujo único objetivo é matar o alvo em que o laser foi apontado. E o pior, ela escapa na sola do sapato. Correndo de um Atrociraptor na sola. Um Atrociraptor que, segundo o Google, consegue atingir velocidades de até 45 km por hora. E segundo o mesmo Google, o Usain Bolt consegue atingir uma velocidade de 44 ponto alguma coisa km por hora. Então...
esse filme está sugerindo que a Claire corre mais que o Usain Bolt. Enfim, ela escapa correndo, entra numa casa e fica presa na sacada, mas quem está olhando ela por baixo? A pilota conveniente. Manda a Claire se saltar, cai em cima de um caminhão e ela sai dirigindo em uma cidade que aparentemente é GTA, porque você pode entrar em qualquer carro e começar a dirigir. Mas é aí que os Raptors também vão causar um problema na vida do Owen e do Barry. E adivinha só? Pare de um lado e pare do outro, em uma cena que remete um pouco ao estilo de treinamento que eles usavam lá em Jurassic World 1, e eles conseguem capturar o dinossauro na jaula, mas aí ela aparece. Sim, ela, Soraya Santos, a grande vilã. Barry está com a arma apontada pra ela, pedindo pra ela ficar imóvel, mas a nossa vilã é sorrateira, e aponta discretamente, ou não tão discretamente assim na verdade, o seu laser mágico para Owen, que sobe em uma moto e tenta escapar. E essa, meus amigos, é a última vez que nós vemos a grande vilã Soraya Santos nessa história. Mas Rafa, ela não era a grande vilã? Era, mas o filme decidiu descartar ela aqui. Ela não serve mais pra história. Mas Rafa, a gente precisa de um vilão. Todo filme precisa de um vilão. É, tá legal então. Bom, voltando então, já que esse foi o fim de Soraya Santos, é aí que eles começam a perseguir Owen, Claire e a pilota. Sim, eles, os roteirossauros. Feras predadoras que podem atingir qualquer velocidade que o roteiro precisa. Porque se antes eles não conseguiram alcançar um ser humano correndo, agora eles estão na velocidade de uma moto. Por quê? Foda-se, né? Eles são roteirossauros. Owen consegue atingir a velocidade de um avião em decolagem, o que faz com que os roteirossauros também atinjam, e ele pula no avião, taca a moto no dinossauro que cai em alto mar, e a nossa trupe de heróis está em paz novamente. E aí, a gente pula pra pior parte dessa história pra mim, que assim, eu não tenho nem força de fazer piada, porque sério, é só irritante. É a conversa entre a menina clone e o Dr. Wu, em que ele fala pra ela que na verdade ela nunca foi um clone da mãe dela, e que na realidade a mãe desenvolveu uma tecnologia genética para ter um filho por vontade própria, sozinha, da mesma forma que a Blue. E no que isso interfere pra trama? Em nada. E o porquê que isso está nessa história? Pra nada. E o porquê que eu me importo com isso? Eu não me importo. Mas pra ser bem sincero, cara, eu fico puto de verdade com essa parte. Porque ela dá a entender que desde a era de Jurassic Park 1, a ideia nunca foi de ter um parque de diversões, e sugere que desde sempre tinham cientistas ali com o objetivo verdadeiro, que era curar doenças. E eu já falei sobre isso no meu último vídeo, que isso não se faz de um ponto de vista de roteiro. Porque você quer fuder o seu próprio filme? Foda ele o quanto você quiser, foda ele à vontade. Mas não fode um filme que veio antes, não fode um filme que você está bebendo do suco do reconhecimento. Você só está tendo a bilheteria que você está tendo porque tem a palavra Jurassic no título do seu filme. E esse título não é honrado por você, é honrado pelo anterior, que você está tentando destruir. Então isso não se faz. E pra encerrar, essa é a saída que o roteiro dá pro caso dos gafanhotos, que eles também têm o mesmo esquema de DNA da menina Blue e da menina clone, escambau, então eles podem se reproduzir sozinhos, mas sério, é irrelevante e chato. Então nem vou gastar tempo nisso aqui, mas vou aproveitar esse momento pra pedir pra você que tá assistindo esse vídeo até agora, me ajuda a divulgar essa parada aqui, viu? Porque tá dando trabalho do cacete fazer, muito mais do que eu imaginei que daria. Então na moral, não te custa nada deixar um like aqui embaixo, manda um comentário aí falando o que você quiser, e divulga esse vídeo pros seus amigos, cara. Posta no Instagram, faz o escambau pra me ajudar a divulgar essa parada, fechou? Muito bem, agora seguimos para o próximo ponto, porque o avião com o nosso trio de heróis está voando para a Biosyn quando são atacados por pterossauros que destroem o avião, e agora eles estão em queda livre, e a pilota diz que tem apenas um paraquedas. Owen chega na brilhante conclusão de que se tem uma pessoa ali dentro, entre uma pilota militar e ele, que é um comportamentalista animal treinado, quem pode sobreviver e quem tem mais chances de salvar a menina é a Claire, a mãe dela. Então ela é a escolhida para ser ejetada para os céus, e quando está a caminho de pousar, eles atacam. Sim, eles, os roteirossauros, predadores aéreos que têm uma presa na sua frente parada e que conseguem errar o alvo. E se você acha que tem algum tipo de magia de roteiro protegendo a Claire nessa parte, meu amigo, espere pra ver o que eles vão fazer com o Owen, com a pilota. Mas antes, Alan Grant e Ellie Sattler encontram a menina clone e descobrem que o funcionário braço direito do Tim Cook está do lado deles, e ele manda eles entrarem no monotrilho. E aqui já vem mais um comentário da minha parte, porque assim, eu não sei se foi proposital ou não, mas a roupa da menina clone é idêntica à roupa que a Ellie usa em The Last of Us. Então assim, se essa foi uma tentativa do filme de reativar um sentimento bom na minha memória, falhou, porque eu continuo odiando a menina clone e continuo
continua amando a Ellie. Então agora sim, vamos voltar para a Claire, que caiu de paraquedas, que está presa em uma árvore e que está na presença de um Teresinossauros. Um dos assuntos que mais me rendeu ódio naquele outro vídeo, porque assim, meus queridos amigos haters, vocês precisam se decidir. Eu disse lá naquele vídeo que não fazia sentido esse dinossauro ser cego, sendo que lá no começo do filme eles nos falam que apenas os dinossauros em perfeita condição de saúde foram levados para a BIOS. E muita gente mesmo me xingou falando que esse dinossauro não é cego, enquanto outros me xingaram dizendo que ele sim é cego e que isso não tem problema nenhum. Então assim, meus queridos haters, vocês precisam se alinhar, cara. Vocês precisam combinar com o que vocês vão me xingar, senão só fica parecendo que vocês são idiotas. E eu não quero que pareça que vocês são idiotas. Se unam! Então pra ajudar vocês, eu vou deixar muito claro aqui, rapidinho, o porquê que nenhuma das duas opções faz sentido. Se ele não for cego, não faz sentido ter essa cena dele passando pela Claire e não vendo ela. Mas por outro lado, se ele for cego, não faz sentido ter aquela cena no final em que ele mata o Gigantossauro. Então tá aí, qual vai ser? Com o que vocês vão me xingar? Porque nenhuma das duas faz muito sentido, não é? Enfim, o pior é que essa cena é genuinamente boa, cara. Tem tensão, tem uma boa movimentação de câmera e uma ideia criativa em mostrar um enquadramento metade água e metade dino. Mas essa cena perde todo e qualquer impacto com a informação que eu estou prestes a te dar, de que o Teresinossauros é um herbívoro. Então assim, a não ser que a Claire seja feita de samambaia ou de alface, não existe nenhuma ameaça aí. Olha, só escolha boa nesse filme aqui, viu? Bom, aí a gente vê o que aconteceu com o Owen, com a pilota, que claramente deveriam estar mortos depois de cair com um avião no meio de um lago congelado. Mas pera. Num lago congelado? Como assim, cara? Que lugar é esse? É a Biosyn, Rafa. Não é. É sim, é a Biosyn, sim. Essa Biosyn. Essa mesmo. Essa Biosyn. Essa mesma Biosyn. Essa mesmo. Essa Biosyn. Essa mesma Biosyn. É isso aí, a mesma Biosyn. Então da onde que veio tanto frio, cara? O clima tá bem maluco esses dias. Enfim, nem vou entrar no detalhe de que o clima não faz sentido nesse filme, nem o clima faz sentido nesse filme, mas vou pontuar sim a próxima cena, que comprova que nós não estamos em um filme que se leva a sério, e sim em um desenho animado. Porque eu quero que você olhe o que acontece com a porta do avião caído no lago. Quem é que está aí dentro, cara? É o Thor, é o Hulk, pra dar um soco numa porta de aço e o bagulho voar, mano. Quem é que tá aí dentro? Porque não pode ser o Owen. Não pode ser o Owen. Ah, mas é claro que pode, né, meus queridos? É ele mesmo, é o ex-Owen que sai do avião com a pilota sem nenhum arranhão. Sério, mano. Ai, porra, eu me irrito com isso, cara. Mano, não tem como alguém defender essa merda, velho. Não dá pra levar esse filme a sério, cara. Eu fico puto com isso. Os caras sobrevivem a uma queda de avião, mano. De avião e não estão com nenhum arranhão. Ah, vá tomar no cu, mano. Esses caras são imortais. Só falta você me falar que um deles vai cair dentro do lago gelado e não vai morrer de hipotermia, né? Vai ter isso, né? Bom, Owen e a pilota são atacados por mais um roteirossauros. Temos mais um par. Owen, o Dino se enfia embaixo d'água, puxa o Owen pra baixo com ele, e quando ele tem uma posição perfeita de ataque, bum, o Owen é puxado pra cima pela pilota. E assim, eu tô ficando sem forças já pra hoje, cara, mas vamos lá. Você já tentou puxar alguma coisa de dentro de uma água? Tipo assim, uma garrafa da piscina, uma cadeira que caiu na água? Você já tentou? Porque existe um termo físico, cara, chamado resistência. E eu não sou um grande entendedor de física, mas eu sei que é muito difícil puxar uma coisa de dentro d'água, porque ela fica parecendo mais pesada. Então você tá me dizendo que a pilota, cara, com suas próprias mãos, conseguiu salvar o Owen, bicho. Enfim, não importa, não vamos nos apegar a detalhes, porque ele tá com uma blusinha fina, uma malinha aí, caiu no gelo. Tá ligado? Esse cara vai morrer de hipotermia, né? Não, ele não vai. Quando eles entram no elevador na próxima cena, nem a boca do cara está roxa. Nenhum sinal de frio. Bom, meus amigos, real, me estressei. Não aguento mais por hoje. Vou ter que continuar gravando em outro dia.